pelina in hitu hetan Bolsa Estudu i Indonésia no Japaun. Quarta semana ne comando PNTL halau cerimônia de despedida ba membro polícia na Inhitu, ne behetan bolsa estudo russi instituição PNTL Rasik, onde continua estudo e a nação Indonésia no Japão. E a cerimônia ne comandante-geral PNTL, comissário-geral polícia Henrique da Costa Teten, membro PNTL na Inhitu ne, na Inense halau estudo e a Surabaya, Indonésia, no IDE e a Universidade Internacional Japão. O renitalo cerimônia, onde... Hali buri tenia membro hamutuk na hitu na bema kata na oportunidade na nem ba escola iha politeknik negeri perkapalan Surabaya pois na ida ba foi temestrado iha Universidade Internacional Japão Union. Membro PNTL na Hitune, na Inen, se arranca ba Indonésia e a Loron Sanur Resing da Fulané, no Ida se Rusik Timor e a Loron Tolu Fulan Setembro Tinané. E dia 11 agora se arranca ba Indonésia para a Tunone, onde continua a escola, pois Ida Selo Filafali se arranca dia 3 de setembro ba Japão. Polícia Nacional Timor-Leste comprometido, onde investe. Este e a recurso humano no NEBE desenvolve instituição PNTL para o futuro e NEBE de Aclio. Equipa cobertura, GMN.